Você já sabe, mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo. Durante o voo, mantenha seu cinto confortavelmente afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. Alguns aparelhos eletrônicos têm uso proibido. Consulte o cartão de instruções de segurança. Você pode usar agora a função modo avião do seu celular. Nosso voo até Campinas vai durar aproximadamente 2 horas e 40 minutos. Em instantes, iniciaremos nosso serviço de bordo. Serviremos batatinhas, amendoim, biscoito salgado, goiabinha, cookie integral, rosquinhas de leite e balinhas de gelatina, acompanhados de guaraná quate, Coca-Cola nas versões tradicional e zero, suco de laranja, suco de pêssego light e água mineral sem gás. Venha para o Tudo Azul, o nosso programa de vantagens, onde você resgata passagens a partir de 5 mil pontos. Cadastre-se em voeazul.com.br/tudoazul e aproveite as vantagens que preparamos para você.